Comunidade Paz e Bem, bom dia, meu nome é Adriana, sou a Adriana de Nanã, do Instituto Monanã, e como sempre tenho a grata satisfação de estar aqui mais uma manhã com vocês. Dando continuidade na nossa série sobre o Espírito da Intimidade, que inclusive é o nosso último episódio, estamos chegando ao fim. Espero que vocês tenham gostado, espero que gostem da nossa última reflexão de hoje. Vou mostrar aqui a capa mais uma vez. O Espírito da Intimidade, Ensinamentos Ancestrais Africanos sobre Maneiras de Se Relacionar, da autora Sobhon Fonsomé. Um livro maravilhoso que a gente fez várias reflexões aí durante esse ano de 2024 e estamos chegando ao fim do nosso livro, da nossa reflexão sobre esse livro maravilhoso. Vou ler o último parágrafo que eu reservei para vocês. Muitos casais no Ocidente preferem romper a relação a lidar com certas questões. Problemas que não foram resolvidos em um relacionamento não desaparecem simplesmente porque vamos embora. Eles aparecem sob uma forma em nosso próximo relacionamento. Toda vez que partimos, levamos os males dos relacionamentos passados para o próximo. Um dia, finalmente acordamos, pomos um fim ao problema e começamos o processo de cura. Bom, aqui está falando, esse capítulo está falando basicamente sobre divórcio, né? Na comunidade da Gara, nem existe a palavra divórcio, pois não é concebível. Muitas culturas ainda nos dias de hoje não é concebível o divórcio, por N motivos, né? Porque é uma questão cultural mesmo, onde se pensa. Vou me relacionar com alguém, vou me casar com uma pessoa, vou montar a família. E as pessoas são educadas, no intuito da manutenção da família, na continuidade, né, dessa história, para deixar legado. A gente falou muito sobre ancestralidade, a gente falou muito sobre o papel da comunidade na manutenção do relacionamento, na construção, né, de um bom relacionamento, do casal estar aberto também para a participação da comunidade, entendendo que quando um casal se relaciona, toda a comunidade se relaciona. Né? A gente trouxe exemplos aqui para o Ocidente de abrir espaço para a família, né? Da família também ser respeitosa, de não ser violenta, né? De aceitar o companheiro do seu membro, né? Do membro dessa família, do seu filho, filha, o primo, né? Sobrinho. É importante que toda a família participe, toda a comunidade, mas não de uma forma invasiva. Mas também a gente sabe que nós somos criados numa cultura violenta, a cultura do Ocidente é extremamente violenta. Às vezes você está aí lendo esse livro, está acompanhando a nossa série aqui no É de Nanã, está fazendo reflexões sobre sua vida, sobre forma de se relacionar, da família e tudo mais, mas às vezes o companheiro ou companheira não está na mesma página e não tem o interesse de estar na mesma página. No caso do Ocidente, nós temos aí à nossa disposição o divórcio, né? Esse rompimento, a possibilidade desse rompimento. É muito importante a gente falar sobre isso, porque também a gente não está aqui. Para pregar nada e nem impor nada a ninguém, onde as pessoas sejam obrigadas a ficar presa num relacionamento abusivo, violento. O Brasil é um dos países com maiores índices de feminicídio, certo? Do mundo. Ou seja, onde mulheres são mortas, são assassinadas por homens, a maioria seus companheiros, namorados, simplesmente pelo fato de serem mulheres. Então a gente não está aqui para romantizar. A proposta dessa reflexão, dessa série, é para a gente se sensibilizar e de refletir que há a possibilidade de se construir outras formas de se relacionar.
Mas se você está preso num relacionamento que é violento, que é abusivo, que seu companheira ou companheiro não está disposto a uma construção de um, do espírito da intimidade, de vivenciar um espírito da intimidade na sua plenitude, você não é obrigado ou obrigada a ficar preso num relacionamento violento e abusivo. E como a Sobonfo trouxe pra gente, muitas vezes o que está dando errado num relacionamento são feridas, adoecimentos que nós carregamos, adoecimentos emocionais, muitas vezes resultado de várias violências que a gente vive. E tudo bem que não necessariamente romper o relacionamento é o que vai nos curar. Mas se isso for necessário para que você busque a sua cura, que você se fortaleça, para que então se oportunize de construir futuramente um novo relacionamento, mas na busca de um relacionamento com a presença do espírito da intimidade. É o que eu desejo a todos, todas e todos. Desejo a mim, desejo aos meus filhos e desejo a vocês. A gente fala muito de relacionamento abusivo, fala-se muito de relacionamento violento, mas muitas vezes se olha apenas para a mulher, né? Presa em relacionamentos abusivos e violentos. Mas muitos homens também estão presos em relacionamentos violentos e abusivos. Não são apenas os relacionamentos héteros que são violentos. Relacionamentos homossexuais também podem ser violentos. Então, o importante nessa reflexão sobre o espírito da intimidade, eu acho que é muito da gente estar aberto para a nossa comunidade, para as pessoas que nos amam. Inclusive, as pessoas que nos amam sinalizam quando a gente está preso num relacionamento abusivo e violento. Então, se você tem seus familiares, tem seus amigos, suas amigas sinalizando, eu sei que é doloroso. Muitas vezes a gente se sente envergonhada ou envergonhado de estar preso num relacionamento violento, tenta esconder isso até de si mesmo, mas aceite o acolhimento, aceite o apoio, a ajuda da sua comunidade. Não se permita morrer física ou emocionalmente dentro de um relacionamento violento. Aceite ajuda, aceite o caminho da cura. Não espere o pior acontecer, porque infelizmente muitas vítimas de feminicídio, esse companheiro, ele demonstrou, ele deu sinais, né? Foi violento, agressivo, começam com a agressão verbal, começa falando, atacando a sua autoestima, desqualificando todas as suas ações, todos os seus feitos, tudo aquilo que você acredita, desqualifica a sua imagem, vai atacando a sua autoestima, começa a te isolar dos amigos e da família, colocando defeito na sua família, colocando defeito nos seus amigos, nas suas amigas e nos seus amigos, que é uma forma de ir te isolando. Espero que, se você estiver me ouvindo e estiver identificando tudo isso, peça ajuda. Peça ajuda. Eu sei que, infelizmente, mesmo o poder público, as políticas públicas, muitas vezes não são satisfatórias, mas tem várias comunidades de apoio a pessoas em situação de violência que você pode pedir ajuda e que você pode sobreviver a isso, e não apenas sobreviver, mas se recuperar, se curar e reconhecer que o problema não está em você, está na pessoa que é violenta, que está te adoecendo. Então tenha coragem, tenha força, por mais que doa. E se você é parente e amigo de pessoas em situação de violência, não julgue essa pessoa. Acolha e esteja disponível para a hora que ela estiver preparada, porque a pessoa precisa estar forte, ela precisa estar decidida
Muitas vezes tem crianças envolvidas, que é o pai ou a mãe dessas crianças. É uma decisão muito dura, muito dolorosa, você tanto reconhecer para si e publicamente que fez uma escolha ruim, que ficou presa num relacionamento violento, de você, e uma escolha de você distanciar o pai ou a mãe dessas crianças, né, dos seus filhos. Então, se você é amigo ou parente, faz parte da comunidade, ou da igreja, ou do terreiro, que está vendo, está acompanhando o caso de uma pessoa presa num relacionamento abusivo e violento, não julgue essa pessoa, acolha essa pessoa, esteja disponível para a hora que ela estiver preparada. Não adianta pressionar, porque a pessoa, ela vai tomar a decisão, ela vai se movimentar quando ela estiver preparada. E nesse momento é importante que a comunidade, da mesma forma que a gente falou do papel da comunidade, durante todo esse ano, refletindo sobre o espírito da intimidade, a importância da comunidade e da família, também nessa hora, também no momento difícil, no momento que se for necessário o rompimento e o encerramento dessa relação. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa reflexão sobre esse livro, todos os apontamentos. Mandem suas sugestões, mandem seus comentários. A gente vai tirar um tempo aí. Esse é o último episódio do ano. A gente volta só na segunda quinzena de janeiro de 2025. Então, vamos tirar um tempo para a gente aquecer, aí se preparar para a nova temporada. Também quero contar para vocês que o Ilê Axiomananã está em obras. Estamos em obras, a pedido da espiritualidade. Nossa obra é tanto para acolher melhor os filhos e toda a comunidade que é beneficiada pelo Ilê Axiomananã, para também preparar o nosso Ilê para a emergência climática. Nessa obra, tanto as questões estruturais, mas também a gente está se preparando para organizar a captação de água, captação e tratamento de água de chuva. A gente pretende fazer a instalação, né, de energia solar, para redução, não apenas redução dos custos, mas pensando, nós estamos muito atentos, muito conectados às emergências climáticas, da gente ter um espaço seguro para a comunidade. Nós estamos instalados no Jardim São Pedro, na Zona Leste de São Paulo, um território de alta vulnerabilidade social, e a gente precisa melhorar as estruturas, tanto para no que tange ao acolhimento do sagrado, do cuidado com a espiritualidade, mas também para poder ofertar mais ações, projetos para a comunidade, para além da festa de beijo que a gente faz todo ano em setembro, que muitos de vocês contribuem. Então, estou aqui também pedindo o apoio de vocês, nos apoiem, tem a nossa campanha, vá lá em apoia.se/obra Instituto Mananã. Entre, apoie, contribua, compartilhe, qualquer valor vai nos ajudar a melhorar as instalações do Ilê Axiomananã, não apenas para o sagrado, para os filhos, para os omorixá, mas também para a comunidade do Jardim São Pedro, para que a gente possa ofertar mais projetos e ações de fortalecimento desse território, tá certo? Um beijo grande e até o ano que vem, até 2025. Oi, já ia me esquecendo de informação super importante passar para vocês, que é apresentar a equipe maravilhosa que me ajuda para entregar esse trabalho lindo para vocês. Bom, vamos lá. Na captação e edição de vídeo, nós temos a Aline Rocha, a querida Ifaxeí. Na produção, nós temos Flávia Alves, nossa Ifaxeuá, e Gleice Bezerra, Ifabe Mileque.
e na produção e projeto gráfico. Essa coisa bonita que vocês veem, que a gente está bombando aí, é graças a Juvieira. Beleza? Muito obrigada pela força, um beijo e até lá.